Olá, turma! Bem-vindos de novo ao Maca Quiz. No desafio de hoje, conseguem identificar de onde é o efeito sonoro? Vamos testar seus conhecimentos. Então já deixa aquele like e se inscreva no canal para não perder novos vídeos. E se você acertar tudo, deixa um hashtag Platinei. Então, bora pro vídeo! Número 1. De onde é esse som? É o cogumelo do Mario. Número 2. De onde é esse som? É o pulo do Sonic. Número 3. De onde é esse som? É a risada do pica-pau. Número 4. De onde é esse som? São os sabres de luz em Star Wars. Número 5. De onde é esse som? É o som de voo das meninas superpoderosas. Número 6. De onde é esse som? É o som da teia do Homem-Aranha. Número 7. De onde é esse som? É do seu siriguejo de Bob Esponja. Número 8. De onde é esse som? É da energia do Homem de Ferro. Número 9. De onde é esse som? É o som do Pac-Man. Número 10. De onde é esse som? Brains. Brains. É de Plants vs Zombies. Brains. Número 11. De onde é esse som? É de Rainbow Friends.
Número 12. De onde é esse som? É o som do Yoshi em Super Mario World. Número 13. De onde é esse som? É de Dragon Ball. Número 14. De onde é esse som? É a transformação em Miraculous. Número 15. De onde é esse som? É de Among Us. Número 16. De onde é esse som? É de Crash Bandicoot. Número 17. De onde é esse som? É dos jogos de Lego. Número 18. De onde é esse som? É o som que o Pateta faz. Dia, Dolores. Já estou indo. Número 19. De onde é esse som? É a respiração do Darth Vader em Star Wars. Número 20. De onde é esse som? São as caixas especiais em Mario Kart. Número 21. De onde é esse som? É o som do Sans falando. Número 22. De onde é esse som? É a tela de Game Over do GTA V. Número 23. De onde é esse som? É o relógio do Vecna em Stranger Things. Número 24. De onde é esse som?
o laser de Buzz Lightyear. Número 25. De onde é esse som? É o som de risada do Chaves. E aí, conseguiu identificar todos os sons? Como se saiu? Deixe sua pontuação aí nos comentários. Valeu, turma, e vejo vocês em um desses vídeos.